Amigos, fim de treino livre 2 que foi interrompido faltando 5 minutinhos. Foi interrompido pela, pela chuva, a chuva chegou forte, chegou forte chuva aqui. Lembremos: tem expectativa de chuva para sábado e também para domingo. Inclusive, é um fator que alguns pilotos comentaram sobre. Silverson é um campo muito aberto, então o vento lá muda demais durante a corrida. Então, vamos lá, terminou o TL2. Dessa vez, não tivemos pilotos reservas. Então, vamos lá do vigésimo para... Aliás, do vigésimo. Do vigésimo segundo! Pois é! Observação. O Ricardo e o Guanuzou, eles foram para o TL2, né? mas eles não conseguiram superar o tempo dos pilotos reservas do TL1. Então, por isso, eles ficaram na vigésima segunda e 21 primeira colocação aqui nessa cronometragem, que é completa, tá bom? Só essa pequena observação. É, é vergonhoso isso, mas vamos lá. Então, pessoal, Sargento, Sunoda, Ocon, o Gasly... Albon, Bottas, Alonso, Russell aqui em décimo colocado apenas, Stroll, Sainz, tem uma surpresa gigantesca aqui, tá, que eu vou falar para vocês, o negócio é Verstappen, Hamilton, Leclerc, Huckenberg aqui em quarto colocado, Pérez, Piastri e Norris, então é isso, começou o treino, a maioria dos pilotos foram para a pista de pneus médios, Tá, rodaram bastante de pneus médios, alguns com pneus é, macios. Foi o caso do Verstappen. Verstappen foi o primeiro piloto que colocou pneus macios e fez volta rápida. Foi o primeiro, tá bom? Logo no começo da, do treino, que estava mais ou menos com 30 graus a, a temperatura da pista. E depois outros pilotos, como o Hamilton, o Leclerc, o Hockenberg, foram colocando pneus macios também, e aí foram completando as voltas rápidas dele, tá? Então, os mais rápidos fizeram voltas com pneus macios, beleza? Alguns pilotos treinaram apenas com pneus médios. E ficou assim, então, Verstappen, apenas o sétimo mais rápido, seis décimos atrás do Norris. Nossa, é muita coisa, cara. É claro que o Verstappen tá segurando o ritmo, né? É óbvio, isso tá muito claro. Mas uma observação bem interessante é o Huckenberg em Quarto colocado. Tudo bem que a galera segura o ritmo nos treinos, mas o Huckenberg em quarto impressionante isso, tá? Lembrando que a Haas foi a equipe que mais atualizou o carro aqui para a Silverstone. O carro, basicamente, uma cópia da McLaren, tá? Então eles utilizaram um carro em inspiração fortíssima a McLaren e a McLaren não vence Segurando nada, Está na corrida em casa e olha, o Norris aqui fez um 26.5, que é mais rápido que o tempo da pole position que do Max Verstappen lá do ano passado. É mole, pessoal? Não é mole, não, cara. É duro. Com certeza, este ano os carros estão muito mais rápidos do que em relação ao ano passado. Isso vai ser muito legal acompanhar na qualificação de sábado. É isso que nós podemos resumir para vocês. Ao longo do treino, a maioria dos pilotos treinaram ritmo de corrida. Norris completou 23 voltas de pneus médios. Piastri, 13 voltas. Olha a diferença, tá? O Norris treinou bastante com pneus médios. E o Piastri treinou o ritmo de corrida com pneus macios. Então nós temos duas McLarens fazendo regime de treinamento diferente: uma treinando o ritmo de corrida com médio e outra com macio. indicativo de que o pneu macio poderá ser utilizado na corrida. O Hamilton também utilizou é, o pneu macio para ritmo de corrida: 14 voltas com pneus macios. E o Russell utilizou também o macio para ritmo de corrida. tá? E o Verstappen? Só o Verstappen ali, ele fez apenas 3 voltas com o macio, voltou para o pit-stop... Foi para a pista e completou mais duas voltas com pneu macio. Depois voltou para o pit stop, colocou o pneu médio e completou 16 voltas. Então o Verstappen pouquíssimo treinou com pneus macios. Pouquíssimo. Fez ali duas lançadas para testar a volta rápida. Depois colocou o médio e aí concluiu o treino dele. Foi assim. Que aconteceu. Uma informação complementar: o Norris foi mais rápido no TL2, com a volta perfeita. Foi mais rápido em todos os setores. É claro, pessoal, é só um treino, tá? Ele mesmo falou na entrevista, antes dos treinos, que tem muita torcida para a McLaren aqui na Grã-Bretanha, que é a casa da McLaren. Então, muito provavelmente que essa volta que ele tenha feito foi forçando um pouquinho mais, ele com mais potência do que o normal para poder daquele abraço para os torcedores. Mas veremos isso, de verdade, na qualificação no sábado. E agora, pessoal, daqui a algumas horas, eu vou compilar esses dados para vocês e me lançar um vídeo aqui para postar aqui no canal 30 1 para mostrar para vocês o, a simulação do ritmo de corrida e do ritmo de Qualificação de cada um desses pilotos, beleza? Aí sim nós teremos alguma ideia do que poderá acontecer. E normalmente as minhas simulações dão certo, hein? Então fica de olho aí, inscreva-se no canal, deixe o seu like e venha acompanhar a Fórmula 1 comigo aqui, sempre com o um assunto direto e reto para vocês, tá? Sábado estaremos ao vivo mais uma vez, a partir das 7h30 da manhã, transmitindo o Treino Livre 3, o último. E depois, às 11 horas, no sábado, a qualificação. Tá aqui no canal já programado e eu espero vocês ansiosamente por lá. Beleza?